Bem-vindo à Fórmula 1. Bom dia e bem-vindos ao México, onde as equipes estão se preparando para a sessão de treinos livres de hoje, aqui no Autódromo Hermanos Rodríguez. É natural que haja muita atenção voltada para os pilotos, mas também é muito importante que os mecânicos façam tudo certo, já que o menor erro pode custar a corrida para a equipe e um de seus pilotos. Esses profissionais são muito meticulosos. Eles treinam e aperfeiçoam tudo o que fazem. Não pense que eles não sentem a pressão como os pilotos. É um momento tenso para toda a equipe. Vamos fazer algumas voltas.
chance, não deixe de executar alguns dos nossos programas de treino. Não é preciso fazer todos eles em uma sessão, mas eles geram dados valiosos para ajudar na estratégia de corrida e no desenvolvimento do carro. We'll be right back.
equipe está na segunda posição. Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros. Uma Williams, Raikkonen e Sebastian Vettel. E está terminado o treino. Nos vemos em breve. Faça algumas voltas para aumentar a temperatura dos pneus. Vai lá e sente a pista.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Thank you.
executamos nenhum dos nossos programas no decorrer dos treinos. Se conseguirmos registrar esses dados, vai ser bom para o desenvolvimento do carro. Então, devemos nos esforçar para isso até o fim da sessão. Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são uma Williams, Hamilton e Nico Rosberg. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Bem-vindos de volta ao Autódromo Hermanos Rodrigues, onde a classificação está para começar. Essa pista sempre pareceu exigir bastante dos pneus traseiros, com tantas saídas de baixa velocidade. Muitas saídas de baixa velocidade representam muito esforço na traseira. É muito fácil derrapar e sair de uma curva com muita violência. Pode parecer fantástico, e nós, espectadores, adoramos ver um carro pilotando além dos limites. Mas o resultado não é uma volta das melhores. Está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros: uma Williams, Raikkonen e Lewis Hamilton.
A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. A Fórmula 1 ficou longe do México por 23 anos, mas depois do retorno triunfal de 2015, foi como se nunca tivesse ido embora. No México, um grande prêmio é mais do que apenas uma corrida. É uma celebração da velocidade e da bravura. A atmosfera na arquibancada é inigualável. A torcida é capaz de fazer mais barulho que os carros na primeira volta. A 2.285 metros acima do nível do mar, o ar rarefeito do autódromo Hermanos Rodrigues representa um desafio único, não só para a habilidade dos pilotos, como também para a eficiência dos motores. 17 curvas formam este circuito de 4,2 quilômetros. Espere velocidades incríveis a mais de 350 quilômetros por hora. E ultrapassagens nas zonas de frenagem das curvas 1 e 4. E aqui comigo, entre a vibração fenomenal da torcida mexicana, está Anthony Davidson. Bem-vindo a este circuito histórico. E que evento! Quando vemos a paixão que o país tem pelo esporte, é difícil acreditar que a Fórmula 1 tenha ficado fora do México por tanto tempo. É fantástico estar aqui. Vamos esperar que a corrida seja digna do clima de festa que estamos vendo. Esta pista é muito rápida. Aqui se atinge uma velocidade parecida com a de Monza na reta principal, graças aos 2 mil metros de altitude. E com isso temos também o desafio da pressão aerodinâmica menor nas curvas, o que torna este circuito bem exigente tanto para os pilotos quanto para os engenheiros. Lembre de proteger o lado de dentro no caminho para a curva 1. Ocupe o máximo da pista que puder. Robusto, mas justo. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Temos uma Williams na pole e Kimi Raikkonen completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid, temos Hamilton, Vettel, Nico Rosberg e Ricardo, Button, Alonso, Verstappen e Felipe Massa, Pérez, Hülkenberg, Romain Grosjean e Sainz, Kvyat, Wehrlein, Esteban Gutierrez e Marcos Ericsson, Harianto e Magnussen, Felipe Nasser e Julian Palmer fecha o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.